Ai, vai dizer, Maria, que eu tenho problema, foi com Deus. E critica bastante, porque está, se jogou um estipo a Samira realizá-la. Se jogou assim, como se máscara, quereria que só na massa, essa reputação, que nunca teve, né? Mas enfim. Mas o senhor conta com uma Guiné-Bissau que tem condição de realizar uma semeira de CPD. Quer dizer, ele transmite exatamente aquilo que tu lhe sentimentos que eu tenho. E como nós estamos numa estabilidade séria, que tomado para narcotraficantes. E quando uma Guiné-Bissau que tem condição de receber semeira de CPD, que lógico, nós estamos num barril de pólvora. E depois ele mandou um farpa para apanhar um Sissoko. Sissoko é um troço. Como eu vivo na presidente de Guiné-Bissau, eu falei consigo, a mim que lembra de um consigo. Meu irmão, é assim grave. Boa bilhete de África. E diz, olha, não fica na posto cá. Como a presidente, uma vez falar como é consigo. A mim que lembra se não tiver um consigo em algum lado. Mas, mesmo se não apelar para respeitar a lei. Sissoko. Esse meu parceiro de Timor, do outro lado, que chamar... Aliás, Timor é um dos países que está contra mim. Que há uma maneira, abosto tudo. E um dos países que está contra mim para não eleições na Guiné-Bissau. Eleições que está acontecendo na Guiné-Bissau. Portanto, é um país que não virou outra hora, né? Mas é um país sempre um irmão. Mas isso significa que uma... Países de CPLP, Canaria que são na massa, está consciencializado. E eles estão acompanhando, porque a coisa está clara. A coisa está clara. E ainda bem que isto tem estado na Consi, é o último dos acontecimentos que está na Consi, está na Ticinos parceiro, no bom sentido. Gente-se com um tinto para comer ainda suporta-se isso com a brincadeira, a OCE dá conta de que é que não andam a reclamar há anos tudo. Alguns deles própria liderança, Brahma Camará é um gente escondido. Mas a OCE, posições que estão a tomar, Brahma Camará, Nuno Gomes, da Via Companhia Limitada, está ajudando. Estar a jurar, na verdade, estar a jurar Guiné-Bissau, porque ainda prometi. Se era para só domingo e era para só a nossa estampa, gosto de gente mais próxima a uma hora, com balão. Mas atenção, revolta tem ainda. Porque a gente depende, a maioria de gente que anda na bendi, engraxa-se e socorro. No fim da história, agora pensa, vai lá para chamar, era para chamar algum curo. Curo que aporta, porque a gente escuro, porque tem que ostenta pasta, ostenta ministério. Boca por dão, outros da lata, hoje aqui burburna, né? Presidente do Conselho de Administração e algum outro sítio. Mas, gente, cada quinta começou de farta, apoia o movimento de Sissoko. Qual que Sissoko? Quer dizer, na vida real mesmo, assim, isso é uma situação séria. Sissoko, se gente me se apoia Sissoko, vou apoiar com verdade. Para apoiar Sissoko, vou precisar receber dinheiro, nada em troca, mas Sissoko se vive com aquilo que não tem. É gente, estudo, me estive dinheiro e Sissoko não conseguiu ter gente, que merci, e que gente ainda vira mais tudo perto de nós. Olha, gente, epa, sinceramente, gente entendi como a nossa história não precisa de contenção, está preciso desintegrar do fundo. Mas a situação é meio triste já. Há um descrito de um coisa na minha página. Acabou de esquecer como a mente tem uma coisa que não gostaria de falar. Liberdade. Não lembra sempre o princípio. Liberdade. Limites que a mim, entenda. Bom dia, mais um dia. Saratu, para se encarar, leio o mensagem. Para ler. Saratu, desde logo, parabéns para... Maiga, parabéns, renovado, né? A máscara de Sissoko é indígena, na comunidade internacional, está já. A comunidade internacional está farto de interpretar, exatamente. Porque, dentro de si, tempo, silêncio próprio da comunidade internacional permitiu saber o que é que tem, o que é que não passa. A mim, só que triste, países como Portugal, outros países que estão a receber presidentes, como regimes de Cabo Verde, com manga de viagem que eu consigo pronunciar, contra um indivíduo, uma de socorro em balão. Armanda Soares da Gama, e assim aparente, diz minha mãe, Soares da Gama. Ora bem, tininha a guerra, boas tudo. Sissoko, a não esquecer, Sissoko, não fala bem como é fruto de uma fraude política, né? Fraude política no sentido que tudo o que ele conseguiu, que está a falar aí, que está mais interessado ali, para filhos, sustentabilidade, mas às vezes, de verdade, preciso falar com toda a natureza. Aí da Dama, querida, como gostou? Seu direito, Luís Monteiro. Sissoko foi fruto de uma fraude política. Sissoko aproveitou de uma distração. Sissoko distraiu Brahma Camará. Não começará. Não ser sincero. Você vê que uma criança, outra hora, terá que falar, não consigo falar, não consigo falar, não consigo falar.
Bem, e será tu com todo respeito, vou dar um exemplo, vou para o rabo. Nem será tu que será tu. Porque eu consigo mais ganhar e grito. Às vezes não consigo, não consigo. Mas ninguém agora falar com ela, mínimo, eu tenho que conviver com gente. Bem, abre uma câmera que está pensando como é que consigo, como é que consigo, como se só como morrer em Tambraima, Brahma é vítima de distração. Se só como distrair Brahma. Brahma, pergunta Brahma. Olha, tem conjuntos guinenses, tem gente que põe em causa a identidade, se só como, né? Se conta, se próprio, se proveniência. Aquela lá, tudo, se só como, nessa tentativa de fama, contando certas coisas. Conta como ele vem de lá, papel vem de lá, mas ele para ir, não conta. Mas gente está, hoje, tem dificuldade de explicar. Os guinenses normais têm dificuldade. A gente está falando com um conselho, não estuda junto. Mas se eu perguntar se volante juntos, hein, quase que tem. E eu tenho dificuldade para encontrar quem que lanta aquela. Quer dizer, se isso foi fruto ele fruto de trapaça. Nunca me senti lá arriba lá. Mas ele fruto de trapaça. Até a outra, agora se vira o trato, não é fisionomia, é muito próximo a Mário Reis, logo ele trapaça. Outro hora, agora se vira esse chamba. A mim tem a única coisa o nome para isso aqui. Não pensa que eu hora para não poupar a Nenegale. Vou contar como é que eu vou escrever depois. Quem escreveu? Como é que o nome do papo é esse? Tirando o Mar Reis. Como é que o nome desse papo é? Que se dito papo? Como é que esse nome? Mas esse dito papo é que tem fotografia. Que mulher que diz que tem essa imagem desse papo? Vou pôr no som também em cima do Nenegale. Desculpa. Gastar para vir da roubada. Cansado para vir dar uma barra, né, Cauli? Mas, Margarida é malo. Eu não conheço, você está esquecendo, mas eu não estou com a mulher. Margarida agora é pepel. Pepel fula. Margarida, eu tenho que morrer com malo, pá. É com malo, né? Outro vai, mas se só quer dizer malo, se só quer dizer fula. Como é que o nome de que papel é esse? Se só quer dizer, não, vou escrever. Com certeza que Sara, tu se vê. Sara, Sara, contando, como é que o nome de papel é esse? Yero, Julde, Mamadu, como é que se nome? Samba. Vou contar como é que se nome. Se isso aqui é fruto de trapaça. Não é repetido para nem Brahma Câmara que eu consigo. Que por acaso que eu não ouvi, é senhor. Que não fala assim como é que consigo, senhor de Timor. Senhor de Timor fala como é que eu consigo. E falei que eu falo como é que eu consigo. Bom, senhor de Timor percebe uma coisa. Porque se isso aqui gosta de tormenta passa adiante para poder confundir. Então, se o meu senhor Timor me mostrar, lei que interessa com sim ou boca com sim, respeitando lei. Quer dizer, os meus, se só quer gente, se só com esses grupos, é grupo ba. Sangue vai até estudar só assim, você é um homem que vai estudar direito. Ele estuda só direito para falar, e bom aluno, estudar e fazer curso militar. Pensa, gente, a maioria de gente que faz curso da Guiné de direito é calma direito. É que até levar para o coração. Fátima Nelson Dias, minha sobrinha, nego, na verdade. Mas não, eu vou, estar alegre, ninguém está preocupado. Tio, que está preocupado com os sobrinhos também. Carmen Rubaldo, minha mana, como que eu sou? Seu Drito, um abraço. Margarida Embalo, mais um beijo. É que diz direito. Primeiro, antes de falar vocação. Vocação em si, para sair bem sucedido, segundo, mais que isso. Gente, tem calma direito. A mim, Pedro Sousa Correia, não ama direito. Não ama direito. Hoje não estuda direito. Hoje caminho na estuda direito na faculdade, na Universidade Nova de Lisboa. Tanto na Autónoma como na Nova de Lisboa. Não está absorvendo direito com entusiasmo. Não está para perder direito com orgulho. Não gosta de direito. Não gosta, quer dizer, direito está correndo na veia. De como a lei deve cumprir com maior rigorosidade. Está um risco de quanto que o direito seja. Não pensa morrer na própria minha caráter. A mim muito ríspido. A mim muito bravo. Dentes de direito de ser bravo. Forte. Direito. Tem uma expressão tão comum que eu usava. Lei. Se eu ferir lei, vou ter rei para a lei. Ainda vou conceito como a hora que lei violada. Porque antes que na puri, lei, na nossa sociedade, está leis criado, pré-estabelecido para regulamentar na convivência social. Ora que tem excessos, não tem poderes coercivos para atuar.
tribunais, polícias, algo parecido. Lei, se vou violar, vou te reparar, vou te pagar para isso. E como, por exemplo, a minha filha, minha papel, um comitoneiro, minha papel, como aqui na sultão, ou se na sultão também, sultão demais, que é uma mão fazer coisa. Não. Lei, como era dentro do campo de lei, campo de direito, tem o princípio de proporcionalidade. Que eu estou castigando, mas com proporção. Se mata, me castigo em maior em relação a quem que simplesmente quebra alguém de dente. E a gente dividir ao longo de que me antecede, me desculpa, mas gente, quer dizer, violação, gente desarma direito. E mundo, maioria dos políticos no mundo, tem Estado, não é direito. Bom dia, Gervásio Silva Lopes. Gente tá fica ferido. Hora que eu olho. Lei na violação. Você vai ter uma violação assim, circunstancial. E tem violação sistemática. Que ela está por os seguintes. Sobre tudo que está ligado com direito, tudo dia da sete terra. Ou como a Grécia está se sacrificando para ver como é. E tem um princípio de respeitar direito. Então, presidentes do outro mundo estão ensinando a matar furta. Não. Porque lei é ríspido. Então, portanto, se isso ocorre, por mais que eu tente, durante a gente começa a entrar na exaustão. Gervásio na Peru, vou entrar na, como é chamado, RDP África, ou nem Panhão, como é chamado. Um antigo presidente de como é que se nome? De... Partido presidente ou primeiro-ministro de como é? De Timor, com uma Guiné-Bissau que tem condições de realizar a semeira de CPLP. Depois, obviamente, com o status está na tomada para narcotráfico. Acaba agora de desprezar-se isso com essa mentira. E fala aqui, presidente de Guiné, de Guiné, não ouvi falar como é conselho, a mim que lembra de um conselho. Tamanha vergonha, ele é curso na RDP África. Vou acompanhar as segundas edições. Antigo presidente de como é chamado? De Timor. Como é que uma presidente de Guiné-Bissau não falou como é conselho? E quem quer lembrar de que conselho? Como é que chamar a atenção para resolver a sua questão? Bom dia, Gervásio. Para resolver a questão de estabilizar aquele país. Não há condições para realizar sempre daqui longe. Para explicar a vossa, acho que não falamos como a Sissoko. Aqueles que gostam de direito, o mundo que está vivendo de direito, capuri, e é direito que existe sempre para regular a nossa sociedade. Direito que existe sempre em conflito com o direito. Disputa com regularidade. De coisas que nascem, direito de nascer no parlamento, e não discutido se for, e não discutido em outro fórum. Porque tem conflitos, no caso, por exemplo, do Tribunal Constitucional, algo parecido. Direito está num mundo social, num mundo, dinâmica da administração pública e política. Como é que o mundo, por centena de ouvir assim, se primeiro mundo te reportar aos mundos na assistirão? Naquele momento que tem nada, nada que não funciona, tem só um senhor dito se socorro. E que violar agora? Com alguém por estranha que se violou? Não. O problema é que o mundo se vive como não anda a reportar-se sistemática violação ao longo deste período. De modo que, se violação, como eu falo, é fruto de fraude. É para Brahma Câmara, não repito mais para Brahma. Brahma Câmara se socou um ganal. Para Brahma cair no primeiro zero. De certa se socou na mesa, para ver como é que não há influência. Quer dizer, tem tudo despreparado, falta de preparação outra hora. Então se socou passa eles perna. Se socou bem mais, e volta a vender mais outro conceito para ser como aquele aqui meio, para Brahma, para o que é o presidente da República. Se socou bem, quer dizer, se socou um fraude. Quer dizer, em outras palavras, gente que conduz esse socorro, Brahma próprio não fala assim, ele que conduz esse socorro. Ele é vítima desse socorro, quanto não. A osso e consegue dar conta. Então, esse socorro, todo esse processo. Olha, a osso não tem para outro orando ouvir, mas será que tu estás a acompanhar? Olha como esse socorro fala com a. E tem gente que toma dinheiro, cara, como é que dinheiro? Outro orando a pensar em simular como a gente dar dinheiro. Quer dizer, manga de gás. E uma percepção de como a. Talvez esteja dando a gente dinheiro para poder mudar o resultado. Não! A Rosa diz que não nota como a história, tudo e compra, tudo e paga a gente. Nota como na verdade, próprio se socorro. Terá dado, terá injetado dinheiro a poder judicial. Querendo falar de um fato que ele tem conhecimento. Tem gente que toma dinheiro. Cuidado que toma dinheiro. E se cabeça para aquela gente, porque está dando dinheiro. Bom, se socorro chega, se não for bom, se socorro chega. Na base de um conjunto de irregularidade, se eu analisar todo esse processo, tem a questão de tomar posse. Há dia de um senhor, apelido Fonseca,
Rodrigo Sibiquim e advogado, ter um nome assim de Mancaim, pensa em nome de Mancaim. Fonseca, então os outros. Se vão entrar voz, rádio, voz, TV, voz, ou rádio, voz do povo, que ir ali, que nunca quero voz do povo, que era um caralho de promover, inconformado, muito mais. Bonobi, que o senhor usou com ele para ter um curso, né? E, não repito voz, a voz costura direito, se boa ama direito, na verdade, boca por estar à mercê de ninguém. Boca por botar conta factos para ver como é. Bom, se um tocar na parte, um puri comprometido, um puri. Não. Isso é direito, quer dizer, direito mais importante. Manda de direito, mundo de direito, mostrou curso, mostrou direito. Isto é em cima do meu papel, de qualquer. Quer dizer, aquele parte do meu orgulho. Que não, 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 não tenta mudar para B. Por exemplo, apontado em relação a Sissoko, sobre tomara de posse, que senhor, um jurista, não podia ser nome em qualquer coisa assim. Uma maneira que se articulação, se forma a explicar, e terá a impressão de como é um alguém bem sucedido. Bem, um alguém que percebe direito. E papi, bom dia, Hugo Gomes, e com um cara chama tudo gente ali, uma embalou, João Rufino Lopes, Jandi, a bom estudo, Sismundo Forbes, Edson Lopes, né? Alcides Vitor Moutinho, Wat Navaz, Samir, Companhia Limitada. Acabou de esquecer, vou ainda o número de nome de papel de Sissoko. Se papel, engana, pedia Mar Reis, não, como é que chama? Porque não purifica, só não consigo. Nenegal é não com o nome do papel. Como é que o nome do papel chama? Papel de Sissoko. Samba, como é que é esse nome? Não precisa saber. Mas, para bem nessa questão normal. Que senhor, papel de. Que é o nome do papel tudo? Porque Sissoko. Se eu falar, Sissoko é fruto de fraude. Sissoko é fruto de uma fraude política. De uma fraude. Que é fraude eleitoral. Fraude política mesmo. Quer dizer, tudo se dobriaja no campo político e um ato fraudulento. E ultrapassa. Que ultrapassa isso. Mas é senhor papiana que se não papiana, não está no papel na questão de cessação do mandato de Sissoko. Que é que deve lhe contar? Não diz que é por ter dúvida nisso. Fala, não, você vê como a tribunal está aqui vindo fazer. Mas que senhor não pensa que ele vai um bocadinho? Não quer dizer se Sissoko nem perseguir. Pô, tem parte daquela coça-cabeça. Coça-cabeça para quê? A pessoa tem um exame de direito, eu te respondo isso com toda facilidade. Uma hora que se socou, quer dizer, tudo gente está também merece serviço, ou porque cá está pagando custo, nunca está conseguindo se ver dentro dessa merda, papiá. Nunca está conseguindo se ver. Agora que eu pude um papel muro e um muro só. Bom dia, Elsa Correia de Souza, minha mana, né? Portanto, Miguel Watna, eu sou, não tem duro Watna, não tem o Watna Vaz, não tem o Miguel Watna, ok. Está tendo dificuldade na explicar. Se eu não olhar, não cabe. O Maro Sissoko embalou. É como eu Jomaf, tem que pôr o corpo rico. Olha, o senhor Zé Carlos chegou para implantar mentira. Se tem alguém que diga que por ajudar no processo, se a gente me esperou, não está de seriedade. E próprio Jomaf, Jomaf, Breima, que diga que o Nuno Gomes, inclusive, que o Nuno Gomes, que diga que o Nuno vem para piar de amanhã, e que a modificação aqui para piar. Meia-noite, mais um minuto, dia 27 de fevereiro. Não. Preciso esclarecer o cenário, porque não vai esperar que isso aconteça dia 27 de fevereiro. E preciso contar, se isso aconteceu, Jomaf, nem bem chamado, como é que tem chamado? Jomaf esteve na poder e sai dia 27. Se isso aconteceu, ameaça com a incidência, documento está na posse, custa o que custar, dia 27 de fevereiro. Dia 27 de fevereiro de 2020, Sissoko toma posse a todo custo. O Cris Jomaf tem toda a legitimidade de nega passa lá Sissoko, como é que mais? Jomaf, se fosse uma macho, embora faria ameaçar por uma nega para Sissoko tomar posse. Jomaf é próprio em si. Ele jura não respeita a Constituição. Então, dando Sissoko posse, passa-se onde ele que Sissoko está na punhala Constituição. E jura que respeita a Constituição e fazer respeitar a Constituição. E ele se vê muito bem com a forma que se isso acostar na tua posse, que assim que está na lei. Então, Jomaf queria lhe facilitar isso. Mas no Jomaf acaba para mostrar na hora sobre o seu discurso. Como a Nambim falando, afinal é que mandei chorar.
Eu, na minha bolanha, mesmo na minha bolanha eleitoral. Então, afinal, Jomaf contaram como é coagido. Jomaf falaram como tem, inclusive, ameaçado de morte para por bem o hotel, não quer ser como é chamado. Portanto, se Jomaf, enquanto não teria contencioso, que está na tribunal, ou Jomaf continuou que período continuar, ou outro alguém tem que assumir por ele temporariamente. E que tinha que ser o Sissoko. Mas Sissoko tomar a força. Mais uma fraude, mais uma irregularidade que o mundo acompanha. Não repito, bom, mundo acompanha isso. Então, o que é que nós temos perante isso? Como alguns juristas certamente de falar entre o que tal senhor que não falou? Que senhor? Bom dia, Olívio. Bom dia. Abdurrahmane Touré, grande mano, bom dia. Aqui me fala, Abdurrahmane, que eu vou ficar ninguém até cá, Abdurrahmane, apesar de tudo, minha grande sócio. Só que Abdurrahmane também, outro também, meio covarde. Um da homem de café. Como que outro mano macho tem que me matar medo desse sol? Me piada, não piro, me pali, não me dá o cauda, cauda, vira, não é lá, não é pá. Mas de café. Não vai passar sol. Abdurrahmane, nunca me esvoi isso aí, né? Abdurrahmane, que é grande mano. Você para Abdurrahmane, não tem uma história mais grande, meu irmão, não. Manda contar minha barrada e também está contando. E por sorte, minha amiga. Gabriela Carlos Lira. Por favor. Está sempre chuva, não chuva com força. É como não está dentro. Então, Sissoko toma posse de forma irregular. Tudo bem. Mas toma posse, praticar atos. Se a OS, juristas da Pundária, está tendo dificuldade, que jurista da Pundária fala, não, se não dúvida, ou tinha que tribunal, e falou assim, Sissoko, de facto, toma posse dia 27. O que significa que dia 27, Sissoko deve substituir. Mas que nem é questão normal, mas não compreendo entrar naquela lá. Porque normal, vai perceber o dia 27. E era para eleições cumprido naquele calendário eleitoral que não conhece. Que no calendário eleitoral está permitido para eleições deste tipo realizado entre mês e novembro. Tendo em conta o partido, tendo em conta o período, blá blá, entre tudo que desculpa. Não é uma questão que ele tenta explicar ali. Se socorro. Depois do tribunal pronunciar ou reconhecer, que seria uma sessão que eu tinha que esperar para que o tribunal reconhecer. Tribunal leva muito tempo, meio tribunal. E que a mim, que a Joaquim, que a ninguém, e tribunal. Tribunal, que é pronunciar tribunal? Se socorro desafiar a lei de Guiné-Bissau. Então, já se socorro dado como justo vencedor nesse caso, se socou deveria tomar posse. E esse senhor fala, se não deu direito, se socou nunca toma posse. Que seria uma 5 anos que nós estamos assim, tem grosso assim. Se socou está tomando posse. Mas em termos práticos, se socou empossado. Ainda que interpretar de como é que vai. A nossa tecnologia de pega. Se não é para pegar para posse, normal que tem lógica, porque não tem onde que toma posse. Não acabou de pegar no momento que o tribunal reconheceu. Agora não pegar exatamente aquilo que é facto. Primo, bom dia, Estevão de Correia. Como é que está? A partir de Luxemburgo, porque presumo eu, Filomena Barros, a partir de. Como é? Macau. Mana Flor Macau, está ainda na Portugal de férias. Não é canhota. Feliciano Canhota, uma banho a bola. Não sei como era brinca. Ora bem, bom dia a vós tudo, bom dia. Olga Medina, minha cunhada. Bom dia. Tininha Nogueira, a vós tudo, bom dia. Doce Andrade, bom dia para vós tudo. Artemisa da Costa, minha querida, como é que está? Bom dia. Mais um dia, Olívio Barreto, lá em Dimbo, acá um boi. Estou ziva, lá em Massivo, um gato de um fim, um salvo ziva da Uano, nem nem tchau, tem um canal lá. Já, um gato salva. Já, um gato salva, um gato lá que é assim, batidão. Escuta, portanto, se socorro, toma posse dia 27 de fevereiro. E essa que não nos exige de soco. Mas como eu falo, a comunidade internacional está na companhia. A comunidade internacional acompanha várias irregularidades de soco. Várias irregularidades. Começando naquilo se tomar posse. Não falo que pode tomar posse produzir efeito, mas aquela repetição do que não vem. E bater governo, e cria-se governos. Quer dizer, governo do Nuno Gomes da Bianca e um governo que quer dizer o quê? Do ponto de vista legal, constitucional, que a por tem, na qual.
naquele quadro que Nuno existia como primeiro-ministro. Tudo bem. Não sei de lá, não entrou um período de eleições. Úmaro se socou e embalou, bati no meio de caminhar, tudo bem, eleições ganhar, né? Para PIA e GC, algo parecido. No meio de caminhar e bati parlamento. Tudo bem. Que bati castei em causa, como é bom, chamadinhos, atenção, como que primeiro bati, esse segundo dia que bati parlamento, que primeiro nunca vou discutir. Porque apesar que é necessário, e que até aconselhava bati, mas bati, tudo bem. Era bati para convocar eleições. É outro lei que tem nexo de batido. Quer dizer, é outro lei que é permitido para batido. No entanto, se socou batido. Se socou. Direi que tem parlamento. Vou pé. Mas que a gente não brinca. CPLP, não vou falar de cimeira de CPLP. Essa organização. E a gente está preparando na questão escrita por leis, por resoluções, né? Acordos, blá blá. E tudo, mas tudo à volta daquele que é jurídico. E mundo na companhia Guiné-Bissau que tem parlamento. Guiné-Bissau que tem um primeiro-ministro de facto. Guiné-Bissau que tem um primeiro-ministro legítimo melhor. Guiné-Bissau que tem um governo. Guiné-Bissau que tem presidente da Assembleia do Supremo Tribunal de Justiça. Guiné-Bissau vive com versões falsas e inexistentes de falsos golpes que, às vezes, a segunda está falando de golpe, entrega a polícia, como é? Tribunais que devem pronunciar isso, tribunais que estão a pronunciar, diz, quer dizer, será que se fosse um mundo tudo se vê como é? Juízes prendidos, juízes militares recentemente contra a saída de calabouço, juízes prendidos, juízes militares puro na calabouço. No caso de Teresa Sissoko, se botar na Europa se entender, porque ela não se outra hora, mas tudo que está passando outra hora fantástica. Fingir se entender lá na Mura, para não se quer interessar. Verdade é como a Sissoko interferir na justiça, botando a obstruir normal funcionamento da justiça. Tudo isto é com substância de crime e o Umar Sissoko em bala, do ponto de vista jurídico, é claro. Vou entender. Então, não vai mais que isso. Mundo na companhia, nesse momento de repetir, vamos falar, nem Brahma Camará. Que tem noção de Brahma Camará, de mais gente, da maior altura que está dizendo, e vai dizer, que coisa se socou? E tem gente que coisa se socou, é gente que diz, vai além de era o que era para fazer tudo, ninguém que coisa se socou, gente que está vindo, olha só, se socou. A mim, olha aquele gajo, não faço uma retrospectiva ali, sobre nenhum Zé Carlos. Se socou que deram dinheiro, se socou que me tem que ser canto milhão, mas essa escapar para a bunda, sem cabeça, onde é que eu... Quer nunca tem por encontrar outro para falar. Onde é que se socou, sai que dinheiro? Mas em confusão que o Zé Carlos está na cabeça, alguém fala, a mim pode dar um carro. Zé Carlos, o que é dar carro nenhum? Para enganar a cabeça, coitado de Zé Carlos. A boa, quem que ouviu, a boa, quem que ouviu, está uma boa pobre. José Carlos, vou contar, José Carlos Macedo, quem que ouviu, está uma boa pobre. A boa, para aquele que não tem como informação, se embreima, porque está de fogo. Caro que está dado, caro que está falando dado, dar um carro. A mim tem a sorte, três carros, tudo em propaganda, José Carlos. A boa, a gente vê que tipo de fazer tipo de propaganda. A boa, a gente dar o carro. A boa, mudar o carro. A voz como coordenação, base de bafatou o gabo. Carro está destinado para o grupo. E que boa, dar o carro. Mudar o carro para o bafatou em zona, um bastião político, de qualquer partido. Sendo a boa, que coordenador acabou o grupo, carro para a voz, acabou o carro. Mas não estou com o contrário, eu vou cabeçar. O bim para fazer assim, bim para valer de condutor que não é, condutor do partido que não dá. Claro, que carro que dar? Dar o condutor do partido. Que carro vai dar o carro nenhum? Dar o carro para necessidade que tem, né? Por ser um joquinho ou um samba, que será bafata. Portanto, ninguém vai dar o carro. Não vai para a questão do Umar se socou em balo. Se socou tira 2 milhões e 20 quanto vai dar. Mas se socou tirar nande, se socou tirar alguma reserva de dinheiro, se socou está produzindo dinheiro. É triste. Agora não vai para outra questão. Vim de mais rápido. Olívio Brete. Uma socorro. Não precisa de uso de força. E que tem a mim papel desde tem a osso. Agora você virar não no papel. A mim se socorro. A mim preocupou. Enquanto a se socorro não tem nenhuma outra forma. Não tem que fugir a um outro que se socorro. A mim conta. Não fugir a um outro que se socorro. Morri. Não tem como morrer que se socorro. Mas alguém diz que o Fernando é na urna, calurna quando tira a Sissoko nele. Mas calurna, que é processo tudo viciado. Que calurna?
qual CNE que tem? Que qual Supremo Tribunal de Justiça que eventualmente dirime eventual conflito com a tem? Que caura? Qual indivíduo ainda que quer ser visível marcar eleições que tem nenhuma explicação de marcação de eleições? Não vai para a questão de vir o Zé Carlos. Zé Carlos Sabota cometeu uma contradição séria. A voz triste. A voz está mostrando claro como a voz está usada. Um homem com um homem por ser abusado. Tipo, Brian Camará usou. A Ossi Socorro roubou na mão do Brian Camará. Para usar. Mas não é por questão de incoerência que tem na voz, minha irmã, bora desculpar, mas é verdade. Ontem teve o papel na minha. Dá tudo refletir, me pensa nisso, Fernando. Peraí. É que entre tudo, porque o capuri, papel, bora desculpar, olha na papel, como é que eu vou desculpar o papel mesmo? Não, nunca tem que ir lá, não. Como é que eu vou desculpar? Amigo, homem de arrependimento. Amigo, homem de arrependimento. Sou homem que gasta direito de falar, amigo, homem de arrependimento. Qualquer nome, sou eu, está arrependido. Confias de Zé Carlos mal ou bem daqui parte. Zé Carlos está pirando em tempo. Eu queria mostrar o que disse o Zeneco Brahma e contar como é arrepender e pedir desculpa. Sim, que está claro. Que até o Brahma. Que não é a opção do Zé Carlos. Agora, o Brahma, infelizmente, teve que deslizar, mas que ele não fez a falta de preparação para nunca mais estar falando. Brahma, qualquer momento, mas o Rojo, eu vou voltar a apontar Brahma se quer arrepender. Tem que arrepender. Como é que eu não vou arrepender? Que não, que tem um sono do lado. Como assim que ele é, irmão? Tem que arrepender. Como acabou no campo? Como acabou o. Então, Saratuna fala que me quer arrepender. Não é aí que eu não vim Saratuna com a escola também. É coisa de galazinha que gente se caga muito para a pena, é coisa de madame. Coisa de lá de caprino, outro hora, ou nunca ter noção filosófica das coisas. Conceitos de moral, de ética. Nem se aprende, minha bagulha. Como gostar, mamã? O Cedrito, minha chuchu. Linda. Linda, não está na boa, viu? Não te arrependi. Então, papai, aquilo não quero repetir mais papai disso. Não te arrependi. Saratuna bien, se não pediu, eu gosto da minha prima. Diga uma coisa, minha prima. A partir do momento, eu não sinto que uma boa papel. Gente, eu falo, tu me pega a gente de que siga. Ora bem, Gumbo, será tu, filha, uma boa combatente liberada pátria, pecador, te arrepende. Ora com um aliguinho decepcionante, tomar a decepção, não tem que arrepender. E que é esse que eu se socou, Brahma ou a voz, vou acreditar na coisa. Se você sirva essa, vou querer te apoiar. E se vou apoiar, onde vou, vou arrepender. E esse Carlos. Tu conta conjuntos de atrocidades que tem toda essa cabeça. Mas pede uma dinheiro contra a impunidade para a tua vida. Zé Carlos está a refalar. Zé Carlos é um criminoso mesmo. Zé Carlos não explica. A gente acaba por se mostrar claro como é. É triste. É aquela própria fragiliza a voz tudo. Esse é um grupo de bandidos. Zé Carlos não é ninguém. Tem um grupo de bandidos. Só bandidado que eu faço aqui no país. Né? Se isso confirma mesmo verdade. Porque eu compreendo que é verdade. Se aquilo não confirma a verdade. E porque muito bandidasco. É gente de criminoso. Num estado normal, essa também é para calabouço. Mas não é para o que está um clube que madeira. Em relação a Mobile RFI, Abdul Mali Papial. Bom, quer dizer. A mim, por ser um complemento. Né? Um complemento na mostra aqui que coisas de si socorro. Mas a mim, eu não vou chamar a atenção porque o nome está no caminho, de fato tem. Porque a nós não é de fim de voz. Boca por imaginar, e vou para chamar as guintas de Madem Pedro, bem claro. Boca por imaginar riscos que a mim, Pedro, risco no bom sentido, né? Risco de por contestado a mim, Pedro, Gervásio Silva Lopes, alguns de nós que têm de estar na apoia. Porque então o cenário bom fica bem claro. Simpatia, não simpatia, grosso número de ativistas para com o Madem e veiculado através de Belmiro Pimentel. Não explica a voz. Madem, tem aqui um momento, eu não conto na culpa do Madem para ser tudo como é chamado. A não começar a aproximar com o Madem, ou seja, não tolerância política e cumsa é para via de Belmiro Pimentel, veiculado, por via dele que servir de trampolim. Ou seja, o que é que Belmiro tenta matar e recebe uma solidariedade desses grupos de parte do PGC, talvez nunca visto. E essa solidariedade, Belmiro que muito recebeu de ser parte de grupos de Madem. Outros têm põe em causa de como é mentira ou algo parecido.
Você cara com uma luz do Palácio da Alimentação de Maria. Ok, não me tira. Obrigado, Olívio. Então, digamos, nas situações começaram a desnuviar, né? Não inventar coisa, através de questões que o Belmiro foi vítima. Belmiro foi vítima quase que por morrer. E tem aquela para ser igual àquilo que Gervásio foi, àquilo que Doca Internacional há parecido no BIM em solidariedade. E mostrando que solidariedade, Belmiro realmente sabia como assim socorro realmente era matar. E começaram a investir rigorosamente contra Sissoko. E começaram a ter alguns elementos fortes, comprometedores contra Sissoko. E Belmiro, claro, ganha muito mais solidariedade do Nonário. E não acaba para entender, mas não. E chega o momento de resgatar Brahma ou resgatar gente naquele campo de Sissoko, porque Sissoko disse acabar e perigo. Bom, entende? Bom, me te falar, apesar disto, mas cada vez que não vai para a pena, fala, nosso, por exemplo, Bonota, como é que é tudo? E que por acaso o Belmiro não era para o papel de direto, e terá que ele tem outro documentário, que não está cá a falar o líder, que você manda, Belmiro terá que fica ainda chateado. Mas e que tem? E tem ficar. A nossa não está nada de sentir ter constrangido, que comentários, mas não me estiu, não me estiu, desculpa, só para registrar a minha aqui. Peraí, como é que eu estou fazendo? Não me estiu, ok, pensei, e na maciã, mori. Não me estiu, não me estiu, não tenho que compreender como a gente, sim, história é tão recente, que é tão longe. Quando que não dá tua número de assim? Bom, não falei para mim como acontece, o troço está sendo rápido. Na política está acontecendo, de um dia para outro, inimigo, mas está lá, que tem inimigo permanente. Acontece que a coisa que acontece com esse Belmiro, com revelações, gravações, ou isso, como é que chamaram? E que esse perigo do Belmiro, perigo do nosso tudo, se bem que a nós porque conta ser vítima antes. Então, Belmiro granja muita simpatia à volta de nós e não encoraja Belmiro, inclusive, para carregar atrás. E Belmiro também encoraja-se a liderar as seguintes, dentro dos contra bem. Né? Baiança Benício, como é que chamar? Talvez que por ter um problema que se socou, como é que chamar? Fulo só, algo parecido comigo. Tudo gente está normal. Mas atenção, no Capuri, na repetir, que tudo gente está a osso. Que conformar que é cenário. Quando te indico uma. Brahma é responsável, peço que é verdade. Eu me estou a mexer. Brahma, meu lembrar. Brahma é responsável. Como é que nós estamos outro ano? Nós estamos cumprindo uma Brahma e maior vítima de ingratidão de Sissoko. Porque se socorre, domingo se fosse para aquele é sim domingo, seu adversário, tudo bem. Mas Brahma é quinco amparar. Quer dizer, e da verdade é grave. Seja lá malandriça ou com a malandriça, ou Brahma ser assim, participar, como é que é? Mas é verdade que até nos momentos inaceitáveis, até nos últimos acontecimentos, Brahma ainda sinal de apoio a Sissoko. Por exemplo, na Bolsa Sim. Por exemplo, na Bolsa Sim. Um informe aí no papel. Isso é redundante. Sissoko tinha que bater parlamento. Ou tinha que não bater parlamento e bater parlamento. E nomear um governo. Brahma anunciou como é que era, vai. Como é que era? Governo e de Sissoko. Quer dizer, não é esse a Sissoko. Mas, no entanto, não é gente do Brahma nomear. E, claro, governo de Sissoko e que é por nomeatura de gente do Brahma. Mas gente do Brahma, gente de Sissoko nomeado. Ou gente do Brahma de Madem nomeado. É gente que não é demitido agora, atualmente. E gente que está alumiado, sem dúvida. É que ganhei eleições. Brahma tem essa entrevista recente aqui, e punta e fala que é jurista. Mas não entende o documento. Alguém punta aí. E documenta parte jurídico. A mim não ia ter não vai falar, mas, pô, eu não sei de um bocadinho incongruente. O que é? O que está comentando? Como é que Brahma, por falar, o estatuto do Madem violado? Se eu vou falar, eu que é jurista, o que está comentando? Mas não entende, por falar, o estatuto do Madem violado. Como é que é o estatuto violado? E porque, eu tenho noção de coisas. Portanto, isso é claro, Kuma. Aquele que era dúvida para Brahma, Kuma. Parlamento que é puro batido. Mas tanto Brahma, tanto Zé Carlos para puro lado, para estar aquele outro lado, para Nelson Moreira, eles tudo. Para Fidelis, para Kuma. Zé Carlos, bom, eles tudo. Que bancário, para que mame esse papel ali, cuidado. Jurista, de verdade. Abdumani. E gente, tudo, mesmo naquele cenário antes do Zé Carlos chamar cachorro Gabo. E gente, petrou ambiente normal e mostra tipo indiferente para que eu falei incentiva mesmo dissolução do parlamento para parlamento dissolvido. Ora bem, vou até chamar no outro lado dissolvido, dissolução para que o vosso açúcar mete na água, açúcar está dissolvido.
Yeah, essa é dissolver. Ora, dissolver o parlamento. Dissolução do parlamento. E parlamento dissolvido. Aí é assim, dissolvido. Participe passado do verbo dissolver. Participe passado do verbo dissolver. Disso, o parlamento foi dissolvido. O verbo é dissolver. Ora bem. Bom, no Abdumane, jurista. Mas esse é o cenário. Parlamento batido num contexto inaceitável. Tudo bem. Se só oferece esse governo de céu. E reconduzir o Geraldo, que trabalha apenas para piar. E aquilo que a se mantém. Geraldo vinha sair que a gente se mantém lá. Se só queria seguintes lá. Madame da Fundo que tem influência na pasta. Alguns dos seguintes já por conta daquela. Mas e antigo e paradoxal. E muito antagônico. Ouvi neste momento. Gente do Madame da falar com uma... Sei gente na ignorar. Para ver como é bem bater congresso do Madame. Mas se bem que alguns outros agora bater congresso daquele outro lado. Não. Não pedi Madame para questão de decência, para questão de seriedade, para questão de princípio. Nunca por chora isso no coração. Ainda vou dar um exemplo de onde eu aposto ontem com uma. Isso é uma que, imaginemos que agora, uma se só decide exonerar. Exonerar, como é que chamaram? Bacaías, Caías ministro, sim, ministro, que é o primeiro ministro. Caías, ali já se. Como é que chamaram? Como é que se nome? Que grupo lá, né? Banhou um musante, né? Mar musante, ou algo parecido. Se só decide igual deles, como é que chamaram? Decide mandar eles embora. Pensa que vai reclamar quem? Se pensa se falar com uma, que gente está lá sem ser anuência? Ou está lá para ser conta própria? E que partido que dá? Que gente fala com uma baila na quadra do partido, até ter vindo ao partido? Pensa ser recusado. Logo, a gente pergunta, pensa e fala, não. Quem que você está nessa altura foi, como é que chamaram? Geraldo. Pô, que tem nexo não interessa. Mas como é que a gente pode ignorar nem momento para PAIGC insurgir? Para lamentar isso, para contestar isso, para usar isso como protesto também de fundamental. Não. Contra lógico. De uma hora que eu me falar, gentes, a partir do momento que a guerra é clara, tem um grupo de gente que se acompanha a violação do Estatuto de Madeira. E aí, gente se chama. Como é que se nome? Começando naqueles que visaram imediato. Zé Carlos Cunhu Sangifato. Acompanhar, quer dizer como é acompanhado para essa tua câmara, para Marcelo Silva Barbeiro, para tudo que gente de Madem, Aristide, Domênico, como se nome, Domênico, militantes de Madem, se eu falar, mas exato, não estou falando. Militantes de Madem próprio estavam a pedir para a nós tudo, não comunicação, não te punta. O que gente do PRS na fazer lá? Vou lembrar. Tempo que. A minha mãe tem um momento sério que o dia está na guerra, botei ainda ministro de saúde, estava ainda atrás de Sissoko. Vou lembrar, no dia que Sissoko na despreza, morte do Papa Fani, que senhor está lá? Não sei disso. Não vim olhar mais um novo cenário de como é que chamar? De outro link, de gente de Madeira. Agora, Fidel tirado, mas no dia seguinte eu vim ao Ibai, não fica próprio meio confuso, não tem que vir mais a pressão, né? Fidel vim, parceiro, e vim cá para mim. Banina, vim, a mim para o Ibai da Quebajete, está dado o pironome de Quebajete. Afinal, Quebajete está no lado, não vou dizer do lado de verdade. Mas a boca por pera mais nada. Mas não vai para a lógica das coisas, não vai para uma coisa, peraí. Que gente de aqui? Se barrar, que gente, vou ter que botar. E a minha papel, encanta papel para agradar um cartão. A minha tem mesmo que agradar nada, madem. Basta que a democracia e solidariedade não estará para madem. Nunca por aí agradar madem 100%, senão não tem mina a razão de minha existência política. Não tem mina tudo factos com conta como bardar. Sem tentar escamutear factos que estão a construção, se era verdade contra madem. Está na quebra do princípio de mim.
Nunca por você. Posso ver. Ele é tão lindo. Quer dizer, para mim, que coisa assim, tudo. A hora que alguém argumenta que me preferia mandar para pegar na canto, não, bimbo, não, não, não. Portanto, não repeti. Brahma Câmara, irresponsável por conjuntos de várias irregularidades. Como eu falo com o meu outro oriente, o Brahma está a falar, o que está a ganhar é... Vou na manda só a hora que vou ganhar eleições. Mas, no entanto, o menino e a gente ficava... Até a hora que a gente não cobra, como é? Brahma procura no Nunes. Brahma está no Nunes. O governo está a ser isso, como Brahma está no Nunes. E Brahma é um trato orgulho de ser ministro que trabalha na períodos atípicos anormais. Por exemplo, o Brahma não gava, por exemplo, no Abel da Silva. De como foi o melhor ministro. Na Carquada, Abel da Silva é um ministro golpista. Não sendo sincero. Não tenho respeito para minha mano. Mas na verdade, que contexto que tem direito? Dia que está de verdade firma, é gente que quer representar a Guiné-Bissau na água, nos momentos atípicos, momentos anormais de leis constitucionais. Porque é ter consciência, ter sabedoria, é fácil. Então é ter cumplicidade. Portanto, o problema é que é por orgulho de gente. A gente, em termos de lei, é que foi nada na Guiné-Bissau. É bem Guiné-Bissau, é assim, esse estudo e canada. É bem lésbico na Lumiar, esse estudo e canada. Para Rui Barros, não se conta, esse estudo e canada. Rui Barros, no fundo, próprio nunca foi primeiro-ministro. Assim que lei deveria considerar. Porque tudo do primeiro-ministro não era de ser e não um quadro inexistente. Tira como exceção do outro, né? Houve uma situação de que, na verdade, houve um golpe de Estado, comunidade internacional, tudo, parceiro, né? Decidi criar um período de transição. Aí sim, e foi um primeiro-ministro de transição. Mas nem que são os que não estão assim. E que nada. O que é que tem? Portanto, é gente. É não é outro. Como é que é chamado? Como é chamado, nomeada, tem uma poder, e vive naquele ambiente, que gente se por ter orgulho de que ser mandado. Portanto, se se socou, bem disse, se socou que criou o governo. E disse, se socou, agora vou por espera, mas o que é que eu espero, se socou, se falar. Quer dizer, o Mar se socou, não sei sincero, não era papel de Fidel, alto dirigente, mas lembro que foi um dos vice mais importantes. Fidelos fortes. Não falar. Dentro só de mesa. Ou cúpula mesmo no Maré. Não falar de Nina Mendes. Não falar de Jaite. Que é mais Jaite. Não falar de tal como Salomé. Como é que chamaram? De governador. Como é que chamaram? A voz não para mais de mim. É dentro de senhora fazer um congresso. Está a denunciar atrocidades do Húmero. Se só que vale. Onde é que não toquei no espalho? É dentro estar a preparar uma... Agora tinha na retirada a confiança. É para preparar uma moção, inclusive encomendar conselho de direito para sancionar aquilo outros que está sancionado. Inclusive, eu falei na questão de um processo sumário. Depois, todas essas votaram, vou lembrar, tudo votaram, não acompanhou a votação. Algumas das votações, inclusive, foi por unanimidade. E tem votação que lembra de quê? De Congresso. Dara Fonseca não tem contente com essa ação. Porque Dara Fonseca quer que mostre. Tem que se mostrar como é. Mas tem que precisar fazer Congresso porque estando assim... Isso aí não é um Congresso ordinário. É um Congresso tudo que ele criar um conjunto de... Como é? Artefatos que nunca podem existir. Então não há direito de haver Congresso. Não concorre. Tem que cumprir. Não faz leitura de se cumprir. Não acha até o estranho. Bom, eu tenho que falar para votar Congresso, realização do Congresso. E... dar votar não ao Congresso. Quer dizer, para as direções do Maremo controlar, porque não há nenhum motivo para realizar o Congresso. Bom, para, claro, a direção se sente essa situação, que isso também é fácil, e não vai por convidar assim militantes para reviver mais essa fato. Ora bem, li e tem um dos ou três números que foram não ao Congresso. Talvez ele não provou, não vai ter nenhum unanimidade. Ou seja, que não chega para retirar de confiança política de desvota. Quer dizer, não ser sincero, tudo, gente, mas Salomé, tudo votar para retirar Sissoko confiança política. E retirar mesmo confiança política, porque ia aprovar uma moção de retirada de confiança política e votar para a maioria. O único agente que vota que mantém a abstenção e Brahma Câmara. De um lado tem que ter lógica. A minha acha tem que ter lógica, tendo em conta que ele é vítima de algo parecido e prefiro para a questão de que há uma influência
né? Porque normalmente recebe os votos, leva para outra parte, em primeiro, uma mesa, para terça. Bom, aqui parte, e por questão de que distância, e mante, claro, e tem debate de certeza, por voto lá, simplesmente contra ou sim. Abstenção, clara. Se abstenção, e para por possibilidade, se só vou votar. Portanto, a abstenção de Ibrahima, mais tarde, depois fundamental, significa exatamente como é que vota contra mim. Portanto, se não é tudo que a gente vota para retirar se com confiança. Se não retirar se com confiança, se me retira se com confiança, como é que não pensa como é chamar na casa de Sissoko? Como é que não pensa em chamar? Como é que agora pensa em retirar se com confiança? Ou pensa como é Sissoko? Se não retira se com confiança, eu estou tomando tudo que casa se caro, que é que dá um entregar lá, vou para pedir demissão. Por isso, quando eu não tinha uma boa atenção desde a primeira hora, a partir do momento que eu vou estar de acordo com a questão de Sissoko, vou pedir demissão. E, aliás, dito falar, o que é que Madem responde? Madem fala com uma, porque alguns militantes, inclusive, lembram Vasco da Rede, desde logo não aproveitar, manda mais um dia a minha condolência. Obrigado, Marco Aurélio. Vasco Pedro estava dando um familiar longe, afinal, se papel como um pelo menos que não dá conta. Minha condolência para Vasco da Rede e para a sua família e tudo, para Deus dar-se papel no canto da glória. Mas Vasco da Rede, um dirigente também que puxasse forte, para poder criticar alguns dirigentes fortes do Madem, militantes, o próprio Belmiro, o Arco Pacífico, tinham que pedir. O que é que a gente está a fazer? Ah, não apuntava também. Não apuntava em relação à PRS. Próprio Lênin, que dizia tudo se sacalata. E para apenas se confrontar para ele falar, não. Porque na verdade, eu estou orando agora, estou na outra gente, estou fazer uma seguinte, está lá. Então, Madem, há muito tempo, que o Figueiredo tem que pôr esse lugar à disposição. E o final é que a propinha é balançar. Para começar para certas coisas, para se socorro começar de exonerar. E se socorro exonerar, quase tentando arranjar mais uma forma de tentar, como aliciar. Que se perto dele, fingir como não, menino, está pôr. Não, para pôr se o Figueiredo chama se fosse um cachorro, um coisa que a carteira significante, não está pôr ali. Sem dar pontapé, sem dar um dalta, cai lá, sem dar para limpar ali. Que palhaçada! Portanto, amor. Você sabe como marca essa história daqui, né? Você sabe como? Nem que você sabe como bem. Você só pode ser o motivo de muita piada. Bom dia! Até um dia. Era que cortar o cabelo. Bom, eu não corto o cabelo, sou da Crista, sou do homem fazendo desenho. Em Crista concentrado, não dá um riso assim. E apontando o que é que eu ri? Conjunto de Sissoko. Coisa de Sissoko. Quer dizer, vocabulário de Sissoko está na minha cabeça, aquele tio que passa. Aquele homem menino, só pula, tio, tio. Coitado, mais que nesse trecho. A cor de chapéu. E dá a cor, chapéu, cor, que se só dá para ali, insultar para não fazer. Se não fazer, se não dá para, mira, vida, mira, então fazer. Então, desviar. Assim, Brahma, nosso bem, não vai fazer. 50, nem que 50, que esse conjunto, coisa. Não vai com mais nada, não vai nada para bafar. Eu disse, não vai para nhó, mas. Tribalista. Eu sou do barulho, por aí. E mas, subescala, eu ganho o programa. Estou tirando sério. Ora bem, não é repetir. Como é que bora pera? E para Fidel. Fidel tinha que pedir demissão. Como é que vai de pera? Yes. Tinha que sair, velho. É que sei. Nina. Mas como é que é possível para Nina Bimba? Depois, gente de Marema, dirigente de Marema cometeu um erro grave. Por exemplo, um Obi Abdu. Abdu tem paciência, ele falou, normal, encastar até a cola, não tem ganho de simpatia com o boss. Mas não pode ficar com a conta certa, não falar. Pô, desculpa. Abdu, mano, ele falou, de hoje, gente vem matar congresso. Não, gente que vem matar congresso. Gente vem matar congresso, você retira confiança. Quer dizer, não ser sincero em termos práticos. Não vou fazer um paralelismo. Madem exonera Sissoko. E Sissoko exonera militantes de Madem. Nada mais que isso. Confiança política que retirada Sissoko. É uma espécie de exonera Sissoko. Sissoko exonerado na Madem. Quer dizer,
expulsado praticamente, retirado de confiança política. Que gente que vota, que gente que faz parte do grupo que complementa o Neymar, que vota contra o Sissoko, que elas se sabem no Reino também. Como que vão reclamar? Se não vão o quê? Vão dar onda, vão votar com você. Moção de confiança com você. Botar aqui para uma pasta. Portanto, não ser sincero. Gintes tem tempo tem ainda para Gintes ter coragem de tomar posições claras. Clara, machos. Não pedia Marém, mas Marém para ver quando nós estamos a caminhar para adiantar uma manga de aço. Do Santos Teixeira Raul, filho de Chucho Axon. Um grande abraço. Minha mano, para Deus abençoe. Naquele ano, bom dia, General Civil. Tarda, Maria. Samba Maria, grande jornalista, escritor. Um abraço, mano, um abraço. Alante, avala, engamboi, litima, tcholomini. Ora bem, yes, e preciso, não ter certeza, nunca por ter dúvida, nunca por ter dúvida como se isso qualquer levar nada nenhum. Nunca por ter, a Boss, por exemplo, não para conta a Boss que apoia esse socorro. Não quero falar com a nossa nojada, mas dentro da história que passa. A Boss, Valério Monteiro, algo parecido. Isso é claro. Quer dizer, a gente curte ele. Ah, se tem gente que manda o desempenho de Valesme, Lesme é a mesma vergonha. Porque tem certo pasta que tem prestígio. Nasce de puro. Quer dizer, vou barrar pai assim, Nancy está fazendo massagem na pena, viagem, fazer. Sim, falei, está parado ainda aqui com o Salena naquela árvore. E acaba assim, desconfigurado. Quer dizer, se só. Se como usar, mas de céu, pasta de céu. Nesse cabeça aqui lá, esse que problema. Alguém falou, domingo papel a passar. A boa, alguém quer se vir pilota. E falou com uma pilota barco. E falou com uma nova. Não vai popular, você vai ter se pilota, vou acompanhar. A boa, mas culpar. A boa, se acompanha assim, se acabou a ler, mas a boa, assim. A não é outro espanhol, vai tocar assim. Outro tirado. Ali já se encolheu para ver beijo, mandar lá para antigos combatentes. Mas Lésio e Monteiro, e que me fiz de se medir. Quer dizer, ele sempre desproporciona Lésio. Usa assim, Nancy. Nancy que está assim de paz. Nancy para já com uma que cura muito grande para se preparação. Está uma bruta de cura, não é um papel de cura muito grande. E Nancy muito pequenino, sem. O que é que Nancy se papel de língua? Nancy é o meu Francisco. Não sou inglês, aí you can speak my friend, aí you can speak English, do you can speak English, like me, fucking bastard, man, come on, que é que eu nasci por um papel, tu habla espanhol, pero tu habla um pouco de espanhol, acho que tu fala francês, nasci que até porque curo, não para secretário de estado de cooperação, um curo grande, nasci que dá nenhum tipo de recado, mas também tem gente que está no consigo contando minha. Curta atenção, nada que tenha a ver contra o Ricardo. Sobre Zé Carlos. Zé Carlos, secretário de Estado da Ordem Pública, nada da Ordem Pública que a seguir, se que fosse conferência só no campo político, pataca, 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 pataca. Zé Carlos, cara, bicho, investigando, cara, que medida que não fazia para punir, cara, mas como é que chamaram a população? Não. Só se socorro sobre a Ema. Ninguém tem que se preparar. Quer dizer, Nancy, a boa dúvida. Como é que se nome? Carlos Pinto Pereira, o Jubinazzi não são despreparado, inexperiente, na verdade. Mas não são ele escuro, que ele é diretor, ele é diretor, é batabim ainda, como é que chamar? Como é que eu estou mandando assim? Você está arriba de um país. Quer dizer, se só conta queima, gente mal. Está puja nem queima. Que ele não se cadê, não conta nada na estrada. Então, quer dizer, para não se despromover, que ela chama despromoção. Bom dia, dona Cunha, minha mano, estamos juntos, ilustre, mestre. Você é meu mestre, para todos os efeitos ilustres. Ora, e para não se, essa foi conta, Balene Montro, se é fazer tudo mundo lá, se socorro, se tem gente que mais humilhar Balene, se é por ir para sair, tempo tem de sair. Quer dizer, que a partir da sua lei, que a minha sua responde a pé. Lene, que tipo está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Se o ponto agora da lei, falando, está assim mesmo, que a ponta pé que não dá a pé cavalá. Mas vou andar assim, cavalo de andar. E pai a Nancy, e diz, e se uma hora que não falou, pegar um panhão assim, diz para um ouvir e tira o trabalho, que vai dar um burburo de troco para o baiqueiro. E diz que tira a lei, tira a Nancy, diz para um ouvir Nancy, e que vai dar um burburo.
Tu me quer que é de valer? Secretário de Estado de Juventude. Não é Secretário de Estado de Cultura. Bora, Matilde. Vou ter um são de pecarouro suma vacina com. Não está minha mãe está chamando sempre a atenção de pecarouro com mais aquela. Não está bom, acha que uma. Ora que se socou consulta esse cenário tudo. Vou querer bem contar-lhe com as tudo que vou fazer contra ele. Então, se só faz assim, como vou cobrar, se vou ofender em tudo, a boa se vai para matar o Tchacuzá, só porque vou ir para ver um trunário dois dias, é assim, uma maior vergonha. Erasmo Pereira de Jesus, meu condiscípulo de Rádio Difusão Nacional da República da Guiné-Bissau. Permite-me ler agora aqui a tua mensagem, fazendo aqui o período que norteou a Rádio Difusão Nacional, após desocupar o cargo ilegitimamente ocupado, o próximo passo para a legislatura subsequente é remover o Sissoko do boletim oficial como Presidente da República, retirá-lo todas as regalias igual ao seu padrinho político, Macky Sall. Exatamente, é isso que segue. É verdade, não é chegará, não é chegará, Deus e garante. Portanto, obrigado a Erasmo Pereira de Jesus, obrigado mais outro, Marechal Sanabá, minha mano, como usa? Sanabá. Mano, se boa de acusa morrer e acusa que matar. Nomeação de. Na Cebuca. Já, bom dia, antes de mais. É verdade, não é para questão. Portanto, e descaracterizei-lhes. Mas não repeti. Esse para a juventude, para jovens, para a pé. Lésme Monteiro. Vou por ele. Mas sou que está com orgulho, assim, que dentro tudo, bambuco, sempre na calor. Para vou por ele. Lês-me! Eu vou botar um curo de certo? Tira não-se, mandei-lhe base. Não, me mandaram o osso, bate o osso. Não, nada aí na minha caminho. Nenhuma expressão que a tem. Quem que não me abriu naquele lugar? Tem a ver com ele. Já, porque está lá Nelson Pereira. Mangou abrir na RFI e Nelson Moreira. Bom, que coisa entendi? Alguém falar com Nelson Moreira. Mas a mim lei Nelson Pereira. Porque não tem Nelson Pereira, mas Nelson Pereira. Nelson Pereira, porque não tem. Eu tenho duas Nelson, tenho que estar falando de Germain. Botei Nelson Poeta, porque Nelson Moreira é Nelson Poeta. Ele que vinha a contar assim, poesia, mentira, assim na canto. Nelson Poeta é candidato que ganhei eleições. Era dois candidatos, um e poeta. Que é palhaço que poeta, não? Não. E de poeta, parece que eu ouvi por dias, mas nem ser poeta. Agora, poeta, poesia, eu por fazer na tua língua. Poema, está fazendo na tua língua. Ora bem, portanto, e tira, e põe aqui a senhora, que está com essa identidade, que está com essa identidade, nessa cultura. Dionísio Cabi. Quer dizer, é assim que está funcionando. Se uma PRS que cresce na moda, e contempla PRS de PRS golpistas, e contempla eles com algum postezito. Só que se sacou. Se sacou, arranja convite para se conversar. Assim. A mim, se vai bastidores. Ele é. Mãe, eu aqui de pera, tem que estar a ser assim. Cara, chama nome. Se não, não pudou vir. Desculpa-me, ele se me de calar. Inconformado. Um pouco para só para ver de relações históricas. Vou prestar a desconfiar. Mãe, é dias, e tem que estar na. Tu a namorar. E tem que estar na. Namorar, tudo bem, cara, com vacilo. Não sei como é que é contente. Se você vai poder agradar vos tudo. Se você vai lembrar como é. Que televisão difícil. É um conflito que tem na PRS e tem a ver com barriga. Alguns gente entenderam como o Fernando Dias está comendo algo parecido. Eles é que estão nomeando e matam agora capacidade. Eles, gente que promovia a questão, tem de que chegar no Congresso que dá assim. Que queria inconformar. Quem diz que é nomear? Que não é outro foco do conflito. Quem diz que nada é coisa? Por exemplo, na apontou. Como é que eu pude nomear? Quer dizer, não, me considero essa, assim, está funcionando, tem na base tribal. Ela apontou, tem gente que corte a cor. Augusto, Fernando, Augusto cabe, a boca proteia cor, mas. A boca de puro conta com o regime, só que está vendendo droga. Babacarita está vendendo droga. Porque é osso.
Sisoko, abo agricultor, e acaba de pena, o definir Sisoko por cara de andernada. Dia que Sisoko encurrelado, a pouco próprio e por matou e por fazer, porque a boa seguinte que contribui para conta mundo vai também de droga, que na balada também de droga. Vai botar cané. Mas é caro, estou falando assim, mas é pum, papé. É caro, pensa, mas engaba Sisoko fazer tudo por e por Sisoko desquiciu. Sisoko é outro mundo, que gente perigoso. Porque sempre que nós não temos nada, papé, sempre não vale desquiciar, ainda que não dá tapada. Zé, cara, como que pensa, por exemplo, falar de questão de avião? Como que pensa, gente, por conta que história que lembra de bom? A abertura, se você falar um fator espírito, e nada lembra de que me levou. Uma vez, desculpa, banheiro, é um problema só com o meu tineco, estou comandando até período, desculpa, ninguém vai marcar o nome. Acaba de nada. Papai, assim que tudo, firmeza, explica a coisa. Portanto, Augusto Cabe tem esse histórico processo do Orlando Viega, tem o processo de dinheiro que furta. Depois que tem outras coisas que conta, como ele aprende bacari, com isso tudo vira cabalou nada, há lá o canumiado. Mas quem que vai numiar? É numiar, como é chamado, tipote. É da tipote. O que é que tipote fazia no início da luta de inconformar? Vai dar um conflito na vida, Flamengo. Se só gostaria mais, se só gostaria. Se só gostaria de puta intrigada. Portanto, gente de perro, essa está fudido. Pasta que tem, pasta dado três dentes. Também nem babuça aqui, burburu, lá base, sim. Migalha, dentes do chamado. No François Dias, que é que aqui dar. François Dias, vamos pensar com uma. Agora nem uma comunidade. Porque se socou, já era matau. A nós tudo, não tem conta François, tudo. Se socou, já era matau. Segundo que eu vou contar, eu vou contar, não vim solito, tá bom. Se só queima o carro, é todo mundo resiste, se só assim, tudo está catalogado. O mundo fica na jogo, só se só que assim que tem. Se só queima carro, se só destruir rádio, se só provocou uma moça quase na muri, mas o mundo abarre, sai de prédio, rádio, uma rádio destruído, um combatente liberado para ser foqueado. Rui Landim, fogueado também nessa casa. Marcelino Ntupe. Jornalista, como é chamado? Ali, como? Ali Jazi. Simon Seri. Nkasiquim, outros. Marciano Ndi. Tudo esse conjunto da torcida. Priúdo do governador, tudo. E são históricos. Atos documentados, noticiados no mundo. Cada dia que tem um episódio. E tocou o mundo. Para depois de tempo. Porque nenhum episódio que foi de forma, digamos, simultâneo, né? Ou seja, da mesma forma, não. E acontece sequencialmente, né? Ou esporadicamente, ou como é mais, o adjetivo mais que usa. Tudo catalogado. Para liga grande de direitos humanos, esse relator, a história tem. Não vai para François. A vou François, vou humilhado. Vou queimar, vou caça. Vou ter isso, vou população, vou povo. O povo bem. É falar com o que pariu, sim, Deus que o povo ali. Gente, tudo surdo, dizer que bom. Xê! O Pui Pedro mandrugara liga para um califa Soares Caçamã. Um rouco aqui na quicaura, disse, cura de cima, amém, na quicaura. Não entendi. Não sei, em boa defesa. François Dias. Panha espanto. Então eu vou aperto ele. Vou reconciliar. Vou pensar para que todo mundo, tudo que eu queria, se socorra por não. Porque a boa. E preciso não ser sincero. A boa não tem que ser sincero. Porque não sei se gente que tem na memória ou gente que tem noção das coisas, não conta. Se socorro não for a boa, mas se socorro é um indivíduo perigoso. E a boa ter a certeza de ser um perigoso. Ok. Não é para acabar para explicar outro pai. Vou permitir um leimar na Flumena. Esses que eu criticaram no início, gosto. E por ele esperto dele. Para poder humilhar-se, exatamente. Para poder humilhar-lhes. Para poder humilhar um conce. Um conce que guindas. Então humilhar-se um conce. Vivi na minha vida. A minha ponta. Um faraboso, não vivi na minha vida. Um papenca também se repetir tudo agora, que segundo não morre. Bem, alguém tem recurso para contar, não sei como é que terá. Chega na semesa, pum, bianda. Me convenci de comer bianda daqui sem ramanga para vir contar um crioulo.
O mano também se mostra. Me se quebra um prato, negócio. O cara quebra prato, se sente duro, não lembra assim? Põe prato, se arrebenta, riba-se mesa, pá. Prato, se arrebenta, prato. Nunca mais. Mas nunca mais. Toda a gente quer que o Rambiana vem contar um coisa. Se isso com a voz não humilha a voz, um som. É uma praia, mas cabra, pensa ainda como é que... Porque tem gente que não tem nenhuma, porque tem hipótese. Eu vou pensar... Transtorno que eles criam, se socorro. Querendo ser perdoado. Ou um milhão e fica por um milhão e não pingou ele de outra forma. Para não repetir, vou escrever na frase, vou criar transtorno. Porque se socorro passeado, passei em preparação. Se socorro um despreparado. E fosse tudo tipo guerra, gente. Manchado, pedra, chicote, fosse tudo. Ele primeiro pensa como era medro, ele está pobre, ele é tudo forma. E cá com o Yinguera solta tudo, gente panta, tudo, gente resistir. E te vira mais que ele vira, então outra coisa, gente resistir, inventa golpe, gente. Então tudo um ato que faça. República te recebi. Por exemplo, não é um bom exemplo. A boa França não vai para François. François Dias. Porque a boa vítima de Sissoko contribui na perda de reputação de Sissoko. Alguém me entende? Quer dizer, hora que se socorro faça boas coisas, coisas que se socorro faça gente, e tem que criar reação de tudo gente. A boas vítima, botar receber solidariedade, se socorro está a receber repúdio de sociedade, comunidade internacional, nós, tudo reações fortes contra se socorro. Que ela tem contribuído na diminuir força de se socorro, fragmento de se socorro. Tudo é processo, cumprir se socorro até a hoje, para ver esse conjunto de atrocidade, para ver a boas vítima de se socorro, cumprir. Está mais do que claro, mas se só agora tem segundo mandato coisíssima nenhuma. Então a voz que jura conta como que foi mal, como que foi estúpido. Sobretudo vai para a cara, Sambo. Que soltaram no palácio. A voz soltaram no palácio, vou despir o nome, vou soltaram no palácio. Então se soltaram no palácio, vou despir, não vem tudo em solidariedade, mas que a voz maliga, como é chamado. A voz mais que vira, mas. Vou para perto. Mas como é que tomar? De ouvir é canto vídeo que tem Leme Monteiro na despreza, banância da despreza, se isso assim. Moriba, tudo bom, aperto ele. O que é que está fazendo naquela hora? Tem essa boa riba. Outra hora, se mal próprio, te resta, vai pôr bons dinheiro, vou furtar dinheiro, vou pôr processo nosso. Depois, acaba agora, julgando a boa assim. De ouvir não é exemplo a osso. Banance, que ela servia na minha vida? Imagina para o gente que tem estado na tira. Daqui a nada ela entra em falência, o que é que elas valem mais? Porque aqui gente fica por riba de amar, nino, não, não, e tem gente, é triste, que é questão de madame, madame tem que fazer gestão disso, a não é obrigado fazer. Não está ali não, questão de simpatia, a não está na apoia madame. Como a madame tem que ser, mas não pode ter, porque aqui não tem gente de madame que ela tem, depois não tem nenhuma... A pergunta na Julian que está com o Tindil, eu tenho que ler bingo, conversa. Ah, não, não vou ter vínculo com o vosso, não vou por rúgula que é que o nome se papia. Porque na verdade, a nós não estamos feridos, não repetimos mais um dia. A minha está repetindo, bem, fica bem claro. Minha apoio quando tem estar na Maria e motivar a babia de Belmiro Pimentel, que vítima. Disse o tipo. Ou seja, se alguém me se levar para levar assim, se me levar assim, a minha papel não assim. Se uma madame gostaria que estou a falar muçulmano. A nós cristãos, eu não filho, que está apoiando a madame, não filho cristão, que serve Belmiro Pimentel. Vou falar, pera, vou falar. Deus segura a minha segunda de batalha fomenta. Amigas, não é verdade. Se uma não filho maltratado, que ela cria choque humilhante para nós, de praça, de espaço verde, a nós reis, não recebi. Para ver o que é que manda Belmiro recebi solidariedade, tio. Porque para mim, que a raiz de Montronar, e que a família se raiz, se castro. E, como é? Se dinastia, se proveniência, e que é baridor de paia. Então vou apunhalar no bem Cristo, vou tocar, vou ofendendo. Se um outro alguém soltar um carro sambu, um sacalata, até justar, porque um bairro seco, um cara de 13 anos é para ir para o mundo rondar.
Portanto, solidariedade com o Emadem está a receber o último tempo. E graças a Belmiro. E graças a Belmiro. Portanto, Belmiro, eu vou pensar que Belmiro puri. Talha tudo e capuri, na minha estima é capuri. Sobretudo, Belmiro não tinha uma boa atenção, porque Belmiro trabalha organizado para contra a Guedra, que tomava. Vai ser tu com a tua camarada com a sacalata. Então, tem ainda um voz de Emadem que está me ensinando. Tentar contigo. O que é que valeu? Por exemplo, para ele andar burro com todo o respeito. Quem é que falou tudo de Belmiro conta certas coisas para bandidos? O que é que é bandido na mesma? Portanto, não é repetir. Ah, se for por trabalho, vou por escrever, mas vou me ser. Se socorro, eu tenho que tocar Belmiro, é tocar. Eu fim de não honra de nós. Para ver com Belmiro e cara de que raiz de mariluros de palha. Então, que coisa tocar? Belmiro tinha que receber uma solidariedade desses grupos também. Para voltar também para a também me recebi tanto solidariedade, tanto de papel, solidariedade de bairro. O Roy Aprilhos que vinha em apoio de Belmiro. Não é contra ele, é o nosso número que lá. Porque quem não vai seguir um tornado tudo, gente que não vai seguir lá, e cuida, que lembraram, não é contra você, é ser lógico. Uh-huh. Então, portanto, para ver Belmiro que não está em solidariedade, tá, a mim que apurri, nem Belmiro se vê na própria, que ela está tendo a puta. Belmiro, no privado, não se vê, não é por papel. Bem, menos assim, como um capuri fica outra hora. Porque eu contei 15 coisas. Porque bem, menos que 15 coisas. Um olho dar uma liga para fazer coisa. Bem, menos que 15 coisas de princípio. Não vou falar um bocadinho, bem, menos que a senhora diminuiu. Mas de muito princípio. Espera como você está aqui dar. Agora de princípio. Sendo de princípio, o capuri nunca compactou que a gente agora compactou. Então, como um bem, menos, por exemplo, por pensar como é. Amanhã, para ele vai ter que vir aí e vai juntar mais com esse socorro. Como é que o Belmiro pode pensar com aquilo que se passa? Como é? Como é? Você vê quantos estragos que o Belmiro construiu. Belmiro destruiu. Se uma Emadem está numa posição 50, vocês engostam. E tem a área dividida 50 entre a direita. Belmiro destruiu esse cenário completamente. Belmiro destruiu esse socorro completamente. Portanto, não há retorno entre Belmiro e Sissoko. Mas destruindo uma justa altura. Não, como é? Uma justa altura. Para ver de quê? Porque Belmiro foi vítima de Sissoko. Para ver como é que ele sou. E foi vítima de Muri. Para contra Sissoko. Monheira e minha sobrinho. Como é que você está, irmão? Aliás, meu primo, como é que você está? Direito? Minha caramba. Vou desculpar. Se não der aqui entre o Marem. Se uma brema tem que matar o certo tipo de resposta de vez em quando. A mina que brema se não vai na como é chamado, outro da fica na rua. Ora, segura assim igual você. Ora, vai na Tambilan, na coisa também com Belmiro, na outra casa, na coisa como é chamado. A bagara por aí, André. Porque a bonita pega garfo assim, pega direito. Ah, estamos a brincar agora. Não, não vai dar conta muito, crioulo. Mas como é que é tendência de que disse assim? De calar, sacar, conjuntos da torcida de como a demiceta e grave. A osso, trato não é o número. Epá, é triste. Então, gente, ali para o Sara, Sara é bem-vindo. Aí não, Sara. Dara Fonseca. Não, que eles bem-vindo na PGC. Agora, tem outro gente. Não sei, que vai de ser proveniente de onde é que é bem. De Bafatório, Calário, de coisa de Gabo, que é bem. Tá claro? Se só for que de bom, você pode dar-lhe pau na mesma hora. Na mesma hora. Porque se só for, outra que gente, outra que é gente, que também vai nhoma, como é chamado. Na liberta que país? A voz que estava aí gabo ou bafata, bom, ela fosse muito rundada, ba. Esse que não contou, esse que gente contou. Se isso só tocar a coisa, vou dar-lhe o grito. Então, se toca aqui. Então, um fenômeno que é um papete. Portanto, não explica como é a história e esse que tem. Portanto, nunca purifica, nunca critica. Porque por mais como se... Mas, ninguém. Mas, bom ano. Americano. Mas... Mamãe, a boa, o caso é isso também na Irã, na IUC, terra de Bugintes. Como é que, mãe, a boa, molhou com o cabelo pelo, o cabelo resolve um dia do outro dia, molha o resto nasce, suma quem que, o resto de 30 anos. Esse cara tem um fenômeno, outra segundina, esse cara tem que contar onde é que o é resto. Eu sei. Nicolás Lopes, um grande abraço, mãe, eu minha irmãozinho. Minha dona Anfá, né? Minha dona Anfá, desculpa. Sai de bolsa, mano. Não, a coisa tem que ser. Agora, não vai para a questão. Vou permitir que ele vá um bocadinho extra para poder mostrar-se socorro. Só que eu também sei de leves seguintes.
Não é preciso ainda, mano. Da Sara, Sara também, Sara também. Sara também não parente. Chega sempre para dividir. A o seguinte de ser dividido, vou tirar sentado aqui, pessoal. Vamos ver quem que tem, pessoal. Eu vou nem bater dividido. Definição de ouvir. Dividido de ouvir na cintura, pessoal. Graças, pá. Eu sou dividido, não, de ouvir na roda, ficha feira, mano. Não brincar o quê? Fazer tudo e sufocar no teu cenário. Queimar no baloba. Montar no sacalata na batonha. Brava para comprar aqui com a batonha normal, mas que a montar. Vou tirar, vou destruir uma batonha. Quer dizer, a boa, se socorro, e demais. Tudo para poder distrair o povo guiné. Posso com mulher internacional que não acompanhava. Não vai, cuidado. Agora, PGC, olha onde é que termina rápido. Não havia ontem, madame vim fazer conferência de imprensa. Vou pegar a conta, vou escutar. Amor, a conta é dura, se vou do troll, mano. Caralho! É, vou pegar, antes de mais, não queria só um brecha rápido. Sou um material que eu estou a comprar recentemente. Body camera, bosque, ativistas, vou ter. A mim, no mundo de segurança, tem quatro tipos de tecnologia. Tem na óculos, da tem câmera, na óculos. Para questões de boa segurança. São câmera muito especial. 4K. Hã? 4K, 4K, em termos de definição. De alta definição. E uma câmera body camera, né? Body cam, para pôr na... Como é que chamado? Sempre que vou andando, qualquer coisa, vou ter uma câmera na rua. É interessante ter. Está grava e está firma. Por exemplo, a mim, muito relevante neste tempo, com questões que eu tenho com os bandidos que não atacavam ali na Inglaterra, extrema-direita, algo parecido. Portanto, a nossa ativista, é bom ter sempre essa câmera. Parei no telefone. Por telefone, às vezes, o telefone põe, está desconfiado. É o velho robô. Ah, o filho não quer sequer. Câmera está lá. Câmera está ali. Portanto, ali, serviços de polícia que de enforcement estão a usá-lo, fiscais normais estão a usá-lo, a nossa segurança, no nível de segurança, não estão a usá-lo, tudo isso estão a usá-lo, e extremamente importante. Uma câmara especial, para ter essa publicidade, ter filmar colorido, e tendo uma definição, ter uma capacidade recorde de muito, gravação de muito tempo, portanto é muito necessário. É só para contar vos como o mecanismo de segurança vão ter sempre, também ter conjuntos, também ter até coisas de choque. Quem engana cair, engana cair no trabalho. E vão sempre ter para questões de evidências. Fica nada de medo, uma evidência. Na casa está tudo controlado com a câmara. Fora, a riba, terraço, lá por cima. Tanto que ela mostra bem Portugal, brasileiro, está à vontade porque a câmara não filma. Também se casa na filma. Porque alguns de nós, e gente que tem algumas condições caras diferentes, naturalmente que é por aí. Fazer a mim tem carro está ali, tem mais outro carro, alguém contém dentro da porta. Então, não tem que controlar como tu. Vou comprar sempre body camera. Bom treino. Câmara de peito. Body. Corpo. Câmara incorporada. Right. Esse que é que nós repetir. Gosto para finalizar a minha história. Obrigado a vós tudo. Questão de segurança é extremamente importante. Yeah, micro câmera. Assim próprio. Yeah. Em inglês se chama ali body. Para ver como é que está puro. Mas micro câmera. Não para ver micro. Aliás, esse não vai chamar micro câmera. Não tem outro. Não tem outro. Nem mostra você. Né? Assim só custa. Aquela aqui própria micro câmera. Apenas é cabeça assim. Que imã. Um puri. Tudo zona com olhadinha dos cundos com fio. Um puri chega. Um puri na árvore. Não sai. Na monitorada telemóvel. Próprio microcâmara. Muito pequenino. Só cabeça dessa. Exatamente. Para todos os efeitos desse microcâmara. Mas o facto de comer especial mesmo para punha com o mar. Então a tecnologia está aqui na body. Body camera. Body camera. Ora. Obrigado, Adão e irmão. Muito interessante sempre ter esse. Xisto que vai conectar algo parecido. A vossa tudo um grande mantenha. Selene, Alana. Selene. Não tem como. A mim foi agredida. Sim, eu foi agredida, Selene. Sem dúvida. Agora não chama coisa, não chama mais opção. Não estou a esquecer ali. A foi agredida, que a mim custou muito tempo com o resto ainda vestígio do Bucinaj. Na Inglaterra, nós temos, Selene. Selene, Alana. Bom dia, para Deus abençoe aquilo que não vai para concluir uma questão muito rápido. Que questão que na pediu a madame. Madame, eu já vou bem denunciar como Vladimir Deuna. Vou denunciar como esse modo operando de Sissoko. Agora é meio isso. A voz, quer dizer, precisa. Sinceramente. Sissoko era do destino. Sissoko. Terá intenção de meter arma
na série de Madame ou meti droga na como chamar de Madame. Mas que é problema, hein? Nunca se vi que fonte de Gervásio Silva Lopes. Mas a mim se vi como é que tipo de fontes normalmente está acontecendo. É tipo de informação. A bom, olha que bora se vê tipo de informação. O Capuri, bem sim. Se vão com um outro, sabem? Se você está tendo inventado coisa de 20 histórias, me golpe. Ali não me acusa de golpe. Bom, conta se isso como não era golpe. Bom, conta se isso como nós está lá todo dia. Não terei armas, armas chega já. Isto era alguns caos. Armas na entrada na missão. Mas que é bom não perder tempo disso? Então, se só vai uma notícia, arma lá. Quando você só fala assim, se só vai falar no panta, como se fosse te mandar um. Mas se só. Se só arma. Suma que não é. Se você tiver na bolsa, vou aplicar na arma, mas se vai para fazer abuso, vou responder que está assado com o pó. Se só. Então, um grupo de militares, acompanhado com grupos de civis guineenses patriotas, nós está decidido para comprar arma para foguear com o bó. Ele não quer estar mais para médio, bó. Ele vai, não quero dar golpe. Se isso que não dá o golpe. Se isso que todo dia não busca arma para foguear. E irmãos políticos, a boa estrutura para dizer, para, é coisa. Ei, não, nem me acusando. Ninguém quer fazer uma piada. Não. Vou contar se isso com o se controla o ritmo, mas que ele contar nem negar lhe. Porque se para pegar com os caras, vamos para ver. Vou contar se isso com o se controla o ritmo. Mas vou contar se isso com ele, quem para te arma e ter na guirana, não para te arma. Se isso com quem? Se isso com quem para arma homens, a não comprar arma homens. Se isso com dentro dos homens e não gente de nós. Se socó, não repetiu nem no cartiga fevereiro. Se socó, nós estamos a caminhar com o para não fugir um outro com o. Se socó, nós estamos também na cumprimentar dinheiro, buscar droga se for caso, para vender também outros colombianos, para pedir colombianos droga, para não render homens, um bom metralhador, para não fugir um outro na missão. Vou para, mede, se socó, vou para. Se socó, não está falando de famoso, mas tem a coisa de escuta, ela vai mede. E falou, não, pode mais. E na mítica, tudo de pantalha, não. Tudo de. Mas, por conta, se socorro, não fuguei muito que ele. Não na busca arma para fuguei esse socorro. E se socorro tem legitimidade para. Refusou, reforça a arma. Reforça. Compra mais outro. Não na monitorou. Tudo a arma que eu disse, não sabia que está nele. Não na fuguei. Se socorro, não fuguei muito. Nós estamos a buscar dinheiro. Alguns armas entregam na Bissau. Supomos que. Vai amanhã, o Batamal. O vai tirar falso arma, vou dizer, eu falo aqui que pega, fala. Levar na outro caldo de negada, só filho da puta. A vou pegar uma lata chanta da gente. Bora cometer um conjunto de atrocidades com os maluco com o risco de um fogueado. Na todo o país do mundo, comunidade internacional, tudo se viu, mas gostava de buscar fogueado. Ontem digo, mas não é mais apandado para não poder ir para o suarino. Ou como é? De suarino, não é. Não é buscar arma para fogueado, se socorro. Não busca arma, escrever, vai, vou fazer, vou escrever na altura. Vou falar, Pedro Souto, que ele é legítimo. Mas vamos ver com um juiz, com um advogado britânico. E falei, verdade. E falei, o contexto mundial gosta de seta. Se ele não usa o mundo, mas vamos brincar o quê? Olha, Zelensky na pedir arma, tudo isso, ucraniano na pedir arma para libertar essa terra. Guinésica tem o direito de buscar arma para libertar essa terra. De uma tirania, suma boa. Estamos a brincar o quê? História escuta exatamente do Marco Aurélio. História escuta pura ignorância. Diz tudo médio papel. Vou comprar arma. Tipo com alguém falando assim, Mohamed Bangura, não está aqui para olhar. Todo um guinês compra-se pistola de céu. Mas alguém quando você já vai com um espicacanto com um bazuca custa. Bazuca dele que custa nem para olhar. Nina para brincar, se que maneira que a Nina torna aqui 20 bilhões. Milhão a canto. Que milhão até porque quer resistir? Que milhão para comprar arma? 3 bazucas, 4 bazucas. Não comprar arma. Se socorro. Políticos por causa de fogueão. Povo na fogueão. Tem gente que não resgata Guiné longe da Ibabraima. Porque esse ali, no ritmo com eles, é mero porque eles escutaram. É mero, não. Nacionalistas na BIM para vir fogueão outro com se socorro. Arma de se socorro não se vende que está nele. E gente que está na lado de se socorro. Se socorro não é maneira de gente que está na arma. Mas não é gente que largou assim.
Assim que a gente está no momento sim para largar. E tem gente que nem nomeação para fazer assim, até não ali. Sim, falar na cortejo. Você canta gente que está misturando na cortejo. Que bom ministro por aguentar. Não descobri que eu tenho arma e não comprava. Armas e entrega na missão é suficiente, graças a Deus. Não tem homens preparados, nunca tem dia de atacar o senhor. Não tem arma na Guilherme, nunca tem dia de atacar. Um desarma e boa armas próprias. Não contou, o que você quer dizer? Não sou americano, não contou fatos. Não te contou fatos, não tem rindo. Americano, está bem, está bem, está bem, está bem, armas. E não mostrou. Sim, tá bom. Eu não tenho que comprar materiais tudo, para a canaleira, para capacete, para como é chamado tudo, para farra, para como é chamado, para água, para como é chamado tudo, razão do combate, tudo, não preparar. Para entrar lá. Filho da puta, pá. Porra! Você partiu por isso, mas tu queria ir para onde quer? Olha, ainda vai lá. Ainda vai na CNP, gente. Ainda mete a arma lá. Volta para correr, mete a arma. Olha, vou panda. Vem, mete a arma. Assim, não apanha, como é chamado, meu primo, um dinho. Como é meter a arma na cama? Meter a arma, faz uma chamada. Bem, meter a arma. Mas se não, bem, meter a arma, meter droga. Mas eles vão comprar arma, não vão comprar arma. Mas aqui para comprar arma. Não comprar arma. Sim, só que não comprar arma e não mostrou na arma. Quase que tem. E bem, para terminar ali. Para Deus abençoe a bolsa, não sei o que eu sou, nunca falar. História ali engraçada. Olha lá, homem lá de Timor. Conta como é que é o Conzil. E fala, homem, mas eu falei, Conzil, amigo, é o Conzil. Forte borgonha, ah, perigo, perigo. Banho leve, eu vi forte borgonha. Gente escocha pasta. Ba François Dias. Ba Roberto não beça, como é que é assim? Cá que me beça, cá que me beça, beça, beça. Borruba, assim, chamale alguém errado. Que lindo. Gente escocha pasta. Que gente se enturba, ba setor de outro, tudo na pera pasta. É inconformado, assim, manga dentro que passa, só na pera pasta, anda pasta. Já parece que você vai tirar também. Vai tirar também. E lindo vier até. Vou meter da outra alguém também ocupada para comer um bocadinho. Sim, socorro. Eu vou triste. Governo, sim, tudo normal. Brava, não tem problema. Não, desculpa, mas é isso que é verdade. Vou falar, mas governo disse socorro. Outros perguntaram, quer que manda aqui gente que quer outros jornal. Eles têm iniciativa. Eles têm responsabilidade. A osso. Eles apoiam conjuntos de irregularidade. A osso é difícil, por mais como o ministro faz aí. Como era, se só contará de ter legitimidade, porque alguns do bolso e gente escapou essa irregularidade. Imaginemos, tem ali na dia de bater o governo. Brahma ainda acha que aquilo, até Brahma se mistura os fundos com o Ronco, ele que é jurista. Mas no entanto, também jurista para poder defender, defender violações do estatuto. Então, violação de um estatuto, cá que é mais grande, só que é amigo, puta. Estatuto ou Constituição. Portanto, nunca por aí compactou com a ilegalidade desde o início. Se não compactou, não vai nem por papiar. Ou não nem papiar, não vai ser coerente. Essa é a história. Porque as gente deveria pedir demissão. Bandeira de Monteiro, se você tem borgonha. A voz que você fala, ainda que você pôr papel. Se você tem borgonha. Se você colocar mistério na voz. E que tem a sua maneira. Mas se você tem borgonha, é bom menino de gosto. O que passa ninguém menino de todo papel. A voz de luz, se você tem noção. Se você colocar mistério na voz. Botando outro problema, se põe seguintes na Kikaola. E cá tem a coisa que teve que mandar você não cão insignificante. Se só quando despromovi na bolsa, despromovi. Se só que ele está dando pontapé e tira. Que tem menos funções, sim. E está despromovendo o som. Tirou de quarta classe e mandou para a segunda classe. Falou, o cara era muito desempenho. Não se despromovido, que é despromoção? Ser secretário de Estado. De cooperação internacional de um país. Ah! Segundo o melhor país a nível de diplomacia. O mandar lá na coisa. Se só quando deve ser, ó. Quer dizer, se só quando metiu até esse chefe assim. Agora vai receber uma pressão aqui, cara. A voz, inclusive, eu ia montar em jeito com o Trataguinte. Bata com um pulo CP, massagem. E falam, bom, ele é que não está organizando um gosto. Chegaram, não conseguem nada organizar gente, mas o tambor vai tocar na como é que chamar, no aeroporto. Vai estar a Bahia Cultura. Condenado. E mandou lá. Vai lendo, e o milênio vai lá, esse gente que tem leitio, deu palestra de massa, reunião. Vou deixar, vamos mandar lá para a juventude. Tem um cara sem vergonha. O bispo vai ser o primeiro ministro. Nada sem o coche, assim.
Quem é que acabou na Portos? Na Portos de Visão, né? Portos da Guiné. Ou na ARN. Secretário de Estado de Juventude. Estou no Perão da Juventude. Bem, qualquer coisa na Europa. Lembra onde é que não é? Vou até por ruim. Vou bem, vou caminho. Vou largar assim, só que estamos assim, só que o caminho estilo. Caminho estilo é bom. Que espaço me se dá outro gente ali. Você, vou falar assim, só que você não trabalha. Vou até não trabalhar para questão de coisa. Vou trabalhar. Vou bem, vou caminho. Borgonha, leve. Borgonha. Borgonha, garante. Osni Santos, meu sobrinho. Um grande abraço. A vossa mulher deixa a vossa. Para Deus abençoe a vossa. Com todo gosto. Foi um prazer. Nunca te esperava bem mais que isso. Um prazer, Fernando Ye. Um grande abraço. Carlos Conte. Um grande abraço. Sandra Jamanco. Pauleta Mendes. José Dauda. Jaló. A vós tudo. Para Deus abençoe a vós. Foi um prazer. Espero que uma bola tenha um bom dia. Isto é a hora bateu. Até breve. Bom companheiro na África. Não vim partilhar a vós que pouca vergonha com olha na coisa. Antigo primeiro-ministro. Antigo primeiro-ministro de Timor. Concordo, uma Guiné-Bissau. Como é que tem condições? Papel limpo. Como é que tem condições de realizar uma cimeira de CPLP na Guiné-Bissau, tendo em conta a conjuntura política? Uma Guiné está demais. Uma Guiné. Um Estado que estará ocupado por traficantes de droga. E fala depois que presidente lá, não ouvi falar como é conselho. A mim, não lembra de um conselho, não sei onde é um conselho. Mas para todos os efeitos, o que é aquilo que ele é pedido? E conselho é que o conselho, se o conselho está bem, prepara para fazer desordem na Guiné-Bissau. Primeiro, um voz bem de um bocadinho contundente, nem fala domingo com o preparado.